grudou. Eu vou parar na bicheira pra ver se dá pra ir. Vai lá. Thank you.
Pera aí! Ninguém põe a mão na minha moto! Ninguém põe a mão na minha moto, não! Ai, menina! Que não, pai, aqui ó, tá, toma aqui ó. Toma aqui ó. Tá aqui, tá quebrado aí? Você quer mostrar? Tá, tá quebrado. Hã? Agora eu não vacilei.